Que chiunga, la chiunga Mucañanga, Adata, municipio, provincia. Comienza a escribir un, dos, ¿cómo estamos a hacer ahí? ¿Ya? Tembo, ¿a qué pertenece Xinguari? ¿A qué me pertenece Xinguari? Ah, até lá no coiso, a comuna do, a primeira comuna do mesmo lado do Cangote. Aqui como te chamas? Aqui é Xinguari. E lá no Cangote? Lá é Cañanga. A embala é esta aqui. Vamos botar uma picada. Vamos aí lá no Chitembo. Uma reunião de novo hoje.